O bando estava coitado na Pia das Panelas, nos sertões sergipanos de Poço Redondo. Cangaceiros se divertiam, dançavam chachado e outros aproveitavam para paparicar em suas companheiras, assando um pedaço de carne e as enchendo de carinho. Bentivi e Lídia trocavam olhares, mesmo cada um deles tendo seu par amoroso, mas mantinham essa paquera em segredo para os demais. O parceiro de Lídia era o cruel cangaceiro Zé Baiano, e este mantinha um grande amor pela bela cangaceira. O tempo corria, as horas passavam, Lampião também aproveitava aquele belo dia ao lado da sua amada, Maria Bonita. Zé Baiano enchia Lídia de paparicos, até que Lampião o chama para incumbi-lo de uma missão. Ô, compadre, leve 6 cabras. Sim, capitão. Lídia, vou sair numa missão, minha flor. Coisa de pouco tempo. Logo tô de volta. Não demore, meu nego. E cuidado, vice? Sim. Oxinol, vem comigo. Mal Zé Baiano saiu do coito, Bentivi pegou um machado para ir cortar lenha para alimentar o fogo. Lídia também se aproveitou da ausência de Zé Baiano para se aproximar dele e ficar jogando charmes. Bentivi, que há muito surtia desejos pela bela moça, tenta resistir, mas não consegue. Lídia dá-lhe a entender que vai se distanciar do coito, mas o cangaceiro coqueiro percebe a intenção dos dois apaixonados. Bentivi deixa a lenha e a segue, mas a mesma coisa faz o cangaceiro coqueiro. Lídia se embrenha na mata e Bentivi corre ao seu encontro, cheio de paixão e desejos. O mesmo sente a cangaceira. Coqueiro curioso se aproxima e flagra os dois no clímax do amor no meio do matagal. É melhor você voltar pro coito, Bentivi. Zé Baiano não foi muito longe não, pois foi só pegar umas armas aqui perto, mas já tá pra chegar. Bentivi nada fala e volta rápido pra junto dos outros. Lídia tenta também voltar, mas é impedida por Coqueiro. Se não quiser que eu conte tudo, vai ter que deitar comigo também. Conte o que quiser, mas não vai botar suas mãos imundas em mim. Zé Baiano é uma fera quando é açoitado. Se não deitar comigo, eu conto mesmo. Prefiro o castigo dele a me deitar com um ordinário como você. A chantagem de Coqueiro não funcionou. Botem as armas ali. Zé Baiano vê Lídia retornando do mato, seguida por Coqueiro, e fica desconfiado. Coqueiro, com medo de Zé Baiano, resolve contar o que viu. Acabo de ver Lídia deitada com Bentivi. Zé
Zé Baiano não acredita no que achava impossível. Isso é verdade. Mas esse safado só contou porque não deitei com ele também. Lampião interfere. É verdade o que ela falou? Se ela deitou com outro, podia deitar comigo também, capitão. A mulher é sua, compadre. Faça o que bem entender. Me perdoe, Zé. Eu não sei o que deu em mim. Amarrem Lídia no pé de pau. Não faça isso comigo, Zé. Sou tua mulher. E tu me quer bem. Capitão, me salve, capitão. Me salve. Eu juro que desapareço desse mundo. Vou embora pra longe, eu prometo. Maria, me salve, Maria. Você que já salvou muitos inimigos de Lampião, tenha piedade de mim. Eu não quero morrer. Zé Baiano sabe o que faz, Lídia. Luiz Pedro, fala com Zé Baiano. Ele sempre ouviu seus conselhos. Luiz Pedro não lhe deu atenção. Lídia estava sozinha nas mãos do perverso Zé Baiano. Mariano, Virgínio, Duvinho, me ajudem. Não deixem o Zé me matar. Lídia foi amarrada no tronco de uma árvore e ficou à mercê do carrasco Zé Baiano, que vai até Corisco. Bem que vier um de seu bando, Corisco. Entregue o cabo para ser castigado. Homem do meu bando, quem castiga sou eu. Não me obriga a fazer uma desgraceira. Uma batalha iria acontecer ali, com os homens de Zé Baiano contra os de Corisco, se Lampião não intervisse. Corisco tem razão. Castiguei Coqueiro porque era gente minha. Lídia fica na sua decisão. Bem te vi, é ele quem deve julgar. Zé Baiano estava arrasado, traído pelo grande amor da sua vida. Não tinha em mente o que fazer com ela. A sentença de Lídia estava em suas mãos e deveria ser dada até o amanhecer, que era quando eles iriam embora. A noite foi uma eternidade para o famigerado Zé Baiano, mas antes do sol nascer, ele tomou sua decisão. Aproximou-se dela com uma tora de pau nas mãos e foi o fim da cangaceira, que segundo relatos foi a mais bonita entre todas e que foi esquecida ali até os dias de hoje,
numa cova rasa, coberta com areia e pedras, sem uma cruz sequer, apenas poucas pedras, marcando seu descanso final.